Bom dia, bom dia, bom dia, criançada! Hoje eu estou na agitação total e novamente estou sozinho. Mas não tem problema, porque o nosso programa hoje está recheado de atrações. Vamos falar de esporte e, como vocês já sabem, as Olimpíadas esse ano será aqui no Brasil. E na nossa cidade vai passar a tocha, isso, a chama. Mas você sabe o que é a tocha, o que ela representa? Mas antes de tudo, confere aí. A chama olímpica é a maior representação dos jogos que acontecerão no mês de agosto na cidade do Rio de Janeiro. Ela representa a paz, a união e a amizade entre as nações. Por sua vez, a tocha é usada pelos condutores para carregar a chama durante o revezamento, que termina no acendimento da pira olímpica. Em nosso país, mais de 12 mil brasileiros carregarão a chama em 329 cidades de todas as regiões. O fogo foi aceso em 21 de abril na Grécia, país que deu início às competições olímpicas, e chegou ao Brasil no dia 27 do mesmo mês, 100 dias antes das disputas, quando começou o seu trajeto. Entre as principais características da tocha dos Jogos Rio 2016 estão as partes que se abrem e representam a cultura do nosso povo. Muito legal, muito bacana, crianças, ó. E falando de tocha ainda, nós vamos bater um papo hoje no nosso programa com dois atletas que vão carregar tocha por nossa região. Primeiro, vamos conversar com Daniel Lage, que é professor de judô, está aqui com a gente e com seus alunos. Bom dia, professor Daniel. Bom dia aí a todos aqui do programa. Bom dia, esperto. Bom dia a todas as crianças que estão nos assistindo. Bom dia, Daniel. Apresenta pra gente aqui os seus alunos, o nome deles. Começando aqui, esse aqui é o Diego Carrielo. Sim. Né? João Gabriel Lage e João Domingos. Muito legal. Tudo bem? Bom dia, pessoal. Bom dia. Muito legal. Daniel, fala pra mim como você começou a praticar o judô e quem te incentivou? Bem, né, eu comecei a praticar o judô muito cedo, 1980 para 81. Nem faz tempo, né? Nem faz tempo. um saudoso professor Ribas, na Academia Ribas, que ficava na Farinha Filho. Sim. E foi por incentivo dos meus pais, né, como parte disciplinar, uma parte esportiva que pudesse agregar muitos valores para mim, e eu comecei na prática do judô. Entendi, entendi. Me fala também quais foram as competições que você participou, as maiores vitórias, que mais te marcou. As competições foram... Tivemos bastante competições. Eu consegui me tornar vice-campeão mundial de judô master na França, por equipe, né, junto com a equipe do Brasil. Campeonato carioca, campeonato estadual, enfim. Mas eu vou falar um negócio, meu maior legado está aqui do meu lado, que são os meus alunos, onde a gente vai poder deixar uma condição ética, moral, algumas virtudes na vida desses jovens. Então, professor, então fala pra mim quando da sua vida, qual momento da sua vida você percebeu que poderia trabalhar com criança? Bem, minha mãe é professora, né? E a gente esteve sempre inserido no meio educacional com criança. Minha mãe tinha uma escola. E a gente, isso aí eu acho que despertou em mim, né? E em 20 anos atrás, eu comecei a ministrar aula no Centro Educacional Monerá, com o saudoso professor Cícero Monerá, que me deu a oportunidade de estar trabalhando com as crianças, e daí foi uma paixão. E a gente não consegue mais largar, né? Paixão, felicidade, alegria, né? Qual é o sentimento de poder trabalhar com essas crianças? O sentimento é único, é saber que você pode estar sendo, você está sendo um espelho para eles, então você tem que ter um controle ético e moral na sua vida, tentar sempre ter um caráter ilibado, você com as suas ações poder trazer e colocar sempre eles no bom caminho. Com tudo que você vai fazer, a criança vai estar olhando para você, né? Vai estar te tendo como exemplo. E a gente tentar exemplificar para uma criança, um ser puro desse, é único. Muito legal, muito bom. Então vamos falar com os pequenos aqui para saber como é ter aula com o mestre, com o professor, se eles gostam. Eu quero saber quem vai responder para mim, hein? Quem vai ser? Eu quem? Diego, fala para mim quando você começou a praticar esse esporte. Eu comecei a praticar faz... Eu tinha uns 5, 6 anos que eu comecei a praticar. Sim.
E quem te incentivou? Foi meu pai. Seu pai, aí você quis assim começar do nada, você pesquisou, como foi? Não, meu pai falou que ele fazia artes marciais quando era pequeno e me incentivou a fazer o judô. E você gosta? Eu gosto, muito. Muito legal. Quem vai responder agora também? O seu amigo, qual é o nome dele? Eu. Eu quem? Gabriel. João Gabriel. João Gabriel, o que você mais gosta nas aulas? Você fez muitas amizades, você faz muitas amizades, como que é? Conta pra gente. Sim, eu faço muitas amizades e o que eu mais gosto é meu professor, né? Ah, ó, o mestre vai chorar não, hein? Muito bacana. E seu amigo agora, qual o próximo, o nome dele? João Domingos. João Domingos. João Domingos acho que é o mais velho, não é? Isso. Isso aí. João, você já participou de alguma competição? Sim, já participei de muitas competições, inclusive já fui vice-campeão estadual. Muitas vezes já fui campeão carioca, já participei de muitos campeonatos regionais e tô no judô desde que eu me entendo por gente, né? Entendi, entendi. E o que você mais gosta nas aulas? Você fez muitas amizades? Bom, o judô é um dos lugares assim, que eu mais fiz amigos. Depois da escola, o judô foi o que mais aumentou o meu ciclo de amizade, assim. E o que eu mais gosto nas aulas são é a convivência, né, com todo mundo, que a gente aprende coisas novas, cada dia melhorando. Paquera lá não rola não, né? Não, não. E tem menina lá, mestre? Tem, ou é só tem meninos? Menina. Tem menina, o judô é um esporte que ele agrega crianças de 3 anos até pessoas, né, da melhor idade, com 60 anos, todos eles com trabalho voltado para cada faixa etária. Isso é muito importante frisar, que você fazendo a prática do judô bem direcionado, isso aí você pode praticar dos 4, 3 anos até 80 anos. Muito legal. Mestre, agora vamos falar de tocha. Tocha olímpica na nossa cidade. Quando você descobriu que iria carregar tocha na nossa cidade? Bem, meu nome foi colocado, né, numa promoção de um dos patrocinadores da tocha. Eu recebi um e-mail dizendo que eu tinha sido agraciado, né, com esse momento. Uhum. No início eu fiquei até achando que era brincadeira, né? Mentira, vírus, né? Mas ainda bem que não é, né? Foi uma... Eu acho que é um momento único, né? Porque eu sempre digo o seguinte, eu acho que todo momento esportivo, o atleta olímpico, ele é um semideus. Porque que é, primeiro vindo dos deuses do Olimpo, né? Uhum. Que é onde foi tido a chama olímpica, onde ela vem existindo. E outra coisa é porque ele se mantém num ciclo olímpico de 4 em 4 anos. Então ele tem que se manter numa atividade esportiva sempre em alto nível, né? Então você se manter em alto nível é muito difícil mesmo. Entendi. E qual é a emoção de poder participar desse momento histórico? Porque podemos falar que foi um presente para você, né? Um presente. O auge da sua vida, da sua profissão. É, presente mesmo. Presente, eu vou te falar que a emoção é poder estar dividindo isso com os meus alunos. Porque eu sempre digo o seguinte, eu não sou nada e não sou ninguém se eu não tiver eles do meu lado, se eu não tiver como passar, como ensinar, como transmitir tudo que eu recebi, né, na prática do judô. E hoje eu sou quem eu sou devido ao judô. Muito bom, muito legal, muito bonito isso que o professor tá falando pra gente aqui, né, criançada? E fala pra gente então, né, como tá sendo a sua preparação? Porque falta uma semana e você deve estar nervoso, como que tá aí o coração, como tá? Nervoso é muito. A gente acorda, às vezes, falando que, pô, como é que vai ser? Quando é que vai chegar o kit pra você saber? Qual vai ser o percurso pra você falar pros seus alunos, pra eles estarem lá participando junto com você? Porque eu quero poder estar carregando essa tocha e estar olhando para cada um e transmitindo que eles fazem parte desse momento também. Muito obrigado, professor. Muito obrigado, criançada. Ó, então, fica a dica aí do judô. Se você quiser participar, só procurar o nosso mestre aqui. Vamos pro intervalo e já já a gente volta. Conheça Espaço Decor e deixe a sua casa como você sempre sonhou. Na Espaço Decor, você encontra móveis de primeira linha, qualidade e variedade em sofás e muito mais. Produtos sob medida para valorizar cada ambiente da sua casa.
São mais de 500 metros quadrados de opções para você. Pronta entrega e montagem rápida em toda a região. Espaço Decor. Móveis que decoram a sua casa. Há 50 anos, a Predial Primos aposta no mercado imobiliário para que nossos filhos possam brincar com segurança e tranquilidade. No lar, doce lar. Predial Primos, administração de imóveis, condomínios e bens. Voltamos, crianças, e ó, antes de a gente falar de mais Olimpíadas, de tocha, tem um recadinho da Festa e Alegria. Pensou em festa, pensou em festa e alegria. Olha só, crianças, tobogã, tem futebol de sabão, piscina de bolinha, cama elástica, castelinho pula-pula. Ai, eu adoro. E essa piscina de bola gigante? É muito bacana, olha. Se não tem espaço, não tem problema. A gente monta num quarto que fica uma piscina de bola muito legal, muito interessante. Tá bom? E é muito fácil. É só ligar para 2523-2395 ou então para o 999-51-1658. Pensou em festa, pensou em festa e alegria. E é só ligar, crianças, ó. Facinho, facinho. Muito legal, né? Então, ó, pensou em festa e alegria. 2523-2395 ou 999-51-1658. Falar com a Márcia. Criançada, e falta uma semana para a tocha passar na nossa cidade. É por isso que nós estamos aqui com o Augusto Teodoro, que ele é corredor e professor de educação física, para bater um papo com a gente. Bom dia, Augusto, tudo bem? Olá, esperto, tudo certo. Tá animado? Pô, com certeza. E você, tá animado aí pra caminhada da tocha em Friburgo? Ah, Augusto, ó, eu tô. Quero passear por aí também, hein? Esperto, ó. Oi. Você é esperto, mas esperto, né, vou falar uma coisa. Esperto é a criança que pratica esporte. E, ó, a criança que corre, que pedala, que nada, que faz judô. Essa realmente é uma criança esperta. Mas com certeza, quanto mais cedo começar, melhor. Quanto mais novinho você começar a praticar esporte, mais chance você tem. De repente, de seguir no esporte e mais chances de ser uma criança saudável, de ser um adulto saudável no futuro. É isso aí, Augusto. Quando nós estamos falando de esporte, de judô, você começou a praticar corrido, você teve algum incentivo dos seus pais? Como você começou a praticar o esporte, assim, a corrida na sua vida? Olha só, eu comecei a praticar a corrida muito cedo. Uhum. Eu tinha 16 anos, eu estava no segundo ano do ensino médio. Um amigo me chamou para participar de uma corrida lá em Amparo. Sim. Era uma prova de 3 quilômetros lá. Isso faz tempo? Isso faz mais de 30 anos. Né? Hoje eu estou com 51, já tem 35 anos que eu estou envolvido com corrida. Aham. Esperto? Diga. Eu fui o último colocado. O último? Mas aquele momento ali marcou a minha entrada no esporte. E o esporte nunca mais saiu da minha vida. Nossa, que legal. Nós já conhecemos você porque você sempre se destaca nos esportes da nossa cidade, nas corridas. Conta pra gente quais foram as melhores vitórias pra você, assim, nesse sentido. Olha só, a gente já participou de diversas corridas, né? De São Silvestre, de maratona, de corridas de aventura, envolvendo até outras modalidades, né? Sempre participando, disputando competições nas faixas etárias. As mais importantes foram as maratonas, né? Uhum. Que as maratonas são aquelas corridas de 42, 195 metros. Dá, né, pra cansar, né? Dá pra cansar. Inclusive, vai ser o evento que vai marcar aí o encerramento da Olimpíada do Rio, né? Com a chegada e a largada ali no Sambódromo. Um evento bem legal pra garotada acompanhar. É uma prova realmente de resistência, né? Que acontece desde o início da Olimpíada, desde a primeira edição da Olimpíada, mesmo na primeira fase da Olimpíada ainda na Grécia, a maratona já acontecia. Aqui, Augusto, e seu projeto para criança?
Corrida para Criança, quando teve início? Olha só, a gente faz esse projeto há muitos anos, né? A gente, inclusive, participava de uma corrida da São Silvestre Infantil. A gente conseguiu levar lá 18 crianças ao pódio da São Silvestre. Uhum. Então, a gente sempre incentivando essas crianças a participarem da corrida e de outras atividades também. Porque dependendo da idade, se você é muito novinho, a corrida, às vezes, toda criança gosta de correr. Sim. Né? Mas o treinamento de corrida é um treinamento intenso, né? Entendi. Onde propicia a chance de você se lesionar é grande. Então, para a criança que é pequena, o melhor treinamento para a corrida é a atividade física em geral. A educação física da escola, o futebol, o vôlei, o handebol, tudo que se faça de atividade física e que vai desenvolver a capacidade de coordenação da criança. Muito lá legal, por volta, né? Lá por volta dos 12, 13 anos é que é a hora da criança realmente se dedicar mais à corrida, fazer um treinamento mais sério, visando realmente as competições, né? Se você já está nessa faixa e quer realmente fazer um trabalho de corrida, é só procurar a gente ali no Friburguense, aos sábados, às 8 da manhã, que a gente está lá para receber e fazer o treinamento. Muito legal. E falando de esporte, falando de corrida, falando de vida saudável, né? Vida saudável, o que a Tocha representa para você na passagem por Nova Friburgo? Olha só, a Tocha vai passar por 560 cidades do Brasil. Você já pensou isso, esperto? Se ela não passasse em Friburgo? Ah, eu ia chorar! A reclamação que ia ser logo Friburgo, que tem uma capacidade enorme aí de um potencial esportivo. Friburgo se destaca no esporte em diversas áreas. Friburgo tem diversos campeões em diversas modalidades. Vê se a Tocha não ia passar aqui pela cidade. Pois é. E para as crianças é importante também? Para as crianças é importante porque a Tocha, ela é um símbolo, né? Você sabe que aquele fogo que está na Tocha, uhum, não é você acender um palito de fósforo e acender a Tocha e sair correndo. Aquela chama, ela foi acendida na Grécia, tem todo um ritual envolvido, tem toda uma história. Muito legal. E essa emoção pra você, como tá sendo isso? Olha só, poder a gente participar desse momento histórico. A gente que tem uma história de esporte na cidade, 35 anos envolvido com diversas modalidades esportivas, a corrida, futebol, os jogos intercolegiais, sempre colocando diversas crianças a praticar esporte, tendo diversas pessoas que se destacaram no esporte, que se tornaram profissionais de educação física através da iniciação que teve no esporte por nossas mãos, por onde nós passamos. Isso é uma emoção muito grande. Eu só fico triste, esperto. Ué, por quê? Porque eu não vou carregar a tocha em Friburgo. Não? Não vou carregar em Friburgo. Me colocaram carregar a tocha lá em Itaucara. Né? Eu queria carregar aqui em Friburgo, onde eu tenho meu trabalho todo fincado. Então me fala como está sendo a sua preparação para carregar a tocha lá em Itaucara. Rapaz, ó, sinceramente... Tá triste? A gente vai carregar a tocha um trecho de 200 metros, né? Quem tem que estar preparado é o coração, né? Porque 200 metros pra gente correr é fácil, é tranquilo, né? A gente já vem se preparando aí através do esporte a vida toda. E um trecho de 200 metros é mais a questão emocional, realmente, de você fazer parte deste revezamento. Sim. Que é um momento áureo para todo atleta, para toda pessoa envolvida com atividade esportiva. Muito legal, Augusto. Ó, obrigado pela sua participação, esse bate-papo com a gente aqui. Agradece as crianças, fala do esporte aí, ó. Muito interessante, criançada. Não deixe de praticar esporte, pode se despedir, Augusto da criançada, pessoal de casa. Esperto, ó, eu vou repetir. Esperto é criança que pratica esporte. Daqui a pouquinho, você vai crescendo, você vai ganhando consciência, você vai ganhando disciplina e o esporte vai te ajudar ou a ser um campeão no esporte ou um campeão na vida. Obrigado, Augusto, pela sua participação. Eu que agradeço. Criançada, criançada, falando de esporte, também vamos falar de cultura. Tem teatro na cidade mês que vem. Isso, Branca de Neve e os Sete Anões. Mais uma produção da Companhia Teatral Festa e Alegria. Olha só, anota aí na agenda. Dia 7 do 8, às 17 horas, ou seja, 5 horas da tarde, no Teatro Municipal Laércio Ventura. Você não pode perder, tá bom? O nosso programa está terminando. Um beijo e até semana que vem. Tchau, tchau!
Este e outros programas você assiste no aplicativo TV Zoom.